Oi pessoal, receita de hoje, a gente vai fazer essa moranga recheada com carne seca. Eu lavei ela, veio lavadinha, aí fiz esse corte aqui na tampa. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Ainda vou tirar a semente dela, olha como ela está bonita. Vou limpar ela todinha por dentro. Chega até nascendo as sementes. Gente, essa abóbora ela é bem alta, vai caber bastante recheio aqui. Então, eu vou fazer o seguinte, vou limpar ela. O próximo passo aqui, a gente vai levar ela no forno. Pronto, a minha abóbora ficou assim. Gente, essa abóbora, ela tem uns 4 quilos. Limpa, ela ficou com 3.700, fora a semente. Olha, gente, a abóbora é muito grande. Vai caber muito recheio, que ela não tem a casca, assim, a massa um pouco fina. Próximo passo agora, eu vou fazer um furo. Gente, aqui já está pronta a abóbora, já está limpa. Aí fiz uns furos com um garfo, pra, na hora que envolver o papel alumínio e soltar, né, a umidade da abóbora, aí faz com que ela cozinhe melhor por dentro. Agora eu vou colocar a tampa. A gente tem que achar aqui agora o lugarzinho da tampa. Pronto. Aqui já está pronta. Já envolvi ela no papel alumínio. Eu coloquei uma parte no fundo, né? E subi ele e coloquei outro. E coloquei outro de cima para baixo. Agora eu vou levar ela ao forno. Vou deixar ali mais ou menos 20, 30 minutos. Aí vou tirar ela e vou dar uma olhadinha pra ver se ela tá macia. Porque ela não deve estar muito mole, tem que ficar firme, macia e firme. Bom, enquanto a minha abóbora está lá no forno, eu vou apresentar aqui pra vocês os ingredientes que vai ser o recheio dela. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês a carne. Carne seca, charque, né, que muitos falam, eu fiz assim. Eu piquei bem pequenininho e levei para ferventar. Precisou, porque eu piquei pequenininha, precisou de duas águas só para tirar o sal. E não precisa tirar todo o sal, porque a abóbora ela não tem sal, né? Não tem tempero. Ó, para vocês verem. Aí eu piquei bem pequenininha, coloquei na panela de pressão, deixei ferver a primeira água e tirei. E na segunda água, eu tampei a panela para ela cozinhar, ficar molinha. Aí, depois que ela ficou molinha, eu tirei. E essa carne, ela tem bastante gordurinha. Eu gosto bastante. Então, aqui. É, eu vou colocar um pouquinho de linguiça calabresa. Um pouco de bacon. Isso aqui é a gosto, né? Se você até não quiser colocar, você não precisa colocar na receita. E eu tenho aqui o requeijão cremoso, que eu gosto muito dessa marca. É, a Lovede não deve mostrar a marca, mas eu gosto muito dessa marca, da Mirella. E vou usar uma cebola picada, 4 dentes de alho, daqueles bem grandão mesmo, eu escolhi os maiores. Pimenta calabresa em flocos, né, pra dar um leve ardorzinho, pimentão a gosto, tomate a gosto, aqui eu piquei 3, cebolinha e salsinha a gosto, o azeite, né, que você vai colocar na panela para fazer a fritura, vai ser a gosto também, de 2 a 3 colheres, e eu vou colocar aqui 2 colheres bem generosas de requeijão cremoso. Quando eu misturar a carne lá, daí eu vou misturar ele. E uma caixinha de creme de leite.
Vamos para a panela então, fritar o nosso alho. Gente, eu estou fazendo na panela de ferro. Dourou o alho, vou colocar o bacon. Gente, aqui eu tirei a abóbora do forno, agora a gente vai embrulhar ela aqui para a gente dar uma olhada. Vamos ver como ela ficou, olha, tá toda suadinha. E agora, tentar abrir ela aqui, né? Opa! Gente, eu vou espetar ela, como ela tá muito quente, eu vou abrir por aqui pra vocês verem. Olha! Tem água por dentro. Tem que tirar essa água agora. Olha, já está molinha por dentro. Tem uma espetadinha aqui, né? Tem uma espetadinha aqui, ó, pra vocês verem. Ó, o gás tá entrando com facilidade. A gente vai fazer o seguinte. Ó, tá perfeito, molinha. A gente vai colocar ela, colocar o recheio nela depois e ainda vamos deixar no forno. Gente, meu bacon já fritou. Como ele ficou muita gordura, eu vou ter que tirar um pouco para colocar a cebola. Gente, eu coloquei a cebola, agora vou botar ela dentro. Outra coisa que eu não falei é o colorau. Se vocês quiserem colocar colorau, eu vou colocar um pouquinho de colorau para dar uma corzinha. Então, eu já dei uma douradinha na cebola e na linguiça. Vou colocar um pouquinho de colorau. Vou colocar a carne agora. Agora chegou a vez de colocar a carne. Gente, olha, eu devo estar com água no fogo, né? Agora, vou colocar aqui os ingredientes lá da outra comida. Tomate, pimentão e alho e a pimentinha calabresa. Agora vou deixar dar uma refogada e dar uma mostrada. Aí vou colocar o creme de leite e o requeijão cremoso. Por último, o serviço. Vamos aguardar dar uma mostradinha. Bom, gente, olha pra vocês verem como ficou. Ó, já deu uma mostrada. Já está bem murchinho, pimentão e o tomate. Agora eu vou colocar aqui o requeijão cremoso e o creme de leite. Pronto, aqui está o requeijão e o creme de leite. Dá uma misturada agora. Gente, olha que molho que tá ficando. Uma misturadinha. Aí vocês experimentam. Esse, o sal aqui está ótimo. Se precisar mais sal, é só adicionar mais sal. Olha que maravilha. Agora a gente vai colocar aqui o cheiro verde. Coloquei o cheiro verde agora. O sal está ótimo. Vou misturar aqui, gente. Já vamos rechear a nossa bola. Agora vamos pegar a abóbora. Gente, aqui está o moranga. A gente vai abrir agora a tampa dela aqui. Para poder colocar o recheio agora.
pronta já para ser recheada. Olha como ela cozinhou por dentro. Ela chega, ficou um fundo meio estufadinho aqui, porque embaixo cozinhou mais rápido que em cima. Agora eu vou colocar, gente, requeijão cremoso aqui. Vou passar requeijão cremoso por dentro. Vou colocar um pouco de requeijão cremoso aqui e espalhar. Gente, nem vai precisar de cavar abóbora, porque muitos pegam uma parte e coloca a abóbora e raspa ela por dentro, né, mistura no recheio. Porque essa aqui ela não é muito grossa, ela é uma abóbora fina. Tem muito espaço para ela bem oca. Vou colocar bastante requeijão cremoso nas laterais. Em seguida, vamos pôr o recheio. Olha, gente, passei bastante requeijão cremoso em volta dela todinha. Agora vamos colocar a carne, o molho. Ó, gente, aqui está o molho. Está uma delícia esse molho. Agora vamos colocar lá dentro. Espalha com as laterais. Como a abóbora é grande, ó, cabe até essa escomadeira todinha aqui dentro. Olha, gente, completei, coloquei o recheio, completei a borda aqui com requeijão cremoso. E agora vou colocar cheiro verde. Bastante cheiro verde. E agora eu vou passar o requeijão cremoso na borda da tampa também, na tampinha. Olha, passei o requeijão cremoso na tampa, agora eu vou encaixar ela aqui. Gente, agora o próximo passo que é levar ao forno novamente para aquecer esse recheio com esse requeijão cremoso, ele dá uma derretida. Eu vou passar aqui azeite em volta da abóbora. Vou pegar um pincel aqui e espalhar o azeite. Pronto, gente, a nossa abóbora já finalizou aqui, já colocamos no forno para dar uma derretida no requeijão. Agora eu vou abrir a tampa dela aqui, ó, para vocês verem como ficou por dentro. Agora a gente vai cortar. Olha que delícia, requeijão cremoso. Pegar aqui. Ó, o recheio tá lá embaixo. Olha, aqui está o nosso prato de abóbora com carne seca. Carne seca com bacon e requeijão cremoso. Delícia! Gente, agora eu vou chamar a galera para comer essa abóbora. Abóbora recheada para comer em família.